Continuamos con la ponencia del ingeniero Rui Marcelo Pauletti de Brasil, profesor de la Universidad de San Pablo, presidente y organizador del primer simposio de tensoestructuras, que disertará sobre el método Force Density para la búsqueda de la forma. Good morning to all. It's a pleasure to be here. And so I will present some more mathematical subject. We have already seen some papers on the nature of force density methods. This method was developed originally by Leibniz around the beginning of the 70s. But this is applied, the original method. In Portuguese, está bem? Ok. O método original da densidade das forças é aplicado para cabos. E houve algumas tentativas nos anos 90 para estender para membranas, pensando numa densidade de tensões. Mas isso gerou métodos não lineares, e na verdade não há interesse nenhum em substituir os métodos clássicos de análise estrutural não linear por outro método também não linear. O atrativo do método da densidade das forças é a linearidade e, portanto, a grande velocidade com que se pode encontrar uma forma interessante. Mas, há alguns anos atrás, nós propusemos um método da densidade das forças naturais, que é onde se conseguiu, então, estender para as superfícies de membrana contínuas as características de linearidade do método das forças originais e, ao mesmo tempo, superar a dificuldade que existe para o método original de lidar com malhas não estruturadas, que são típicas dos geradores de malhas para os programas de elementos finitos que se usam para análise de membranas. Então, só recordando aqui brevemente a formulação do método da densidade das forças, basicamente é um problema de equilíbrio. Nós temos forças externas e forças internas em cada nó de um sistema de forças centrais, e o equilíbrio simplesmente é a soma de todas as forças, tem que ser zero. Mas isso é um problema não linear. Um sistema não linear de equações que, interessantemente, se define essa grandeza, que é a tensão em cada barra dividido pelo comprimento, nós chegamos a um sistema linear de equações que é resolvido por um computador num piscar de olhos. Essa é a beleza do método da densidade das forças. Então, aqui, alguns casos isotrópicos, ou seja, nesse caso aqui, todas as densidades de forças nessas dois alinhamentos de cabos e nos cabos de borda são iguais. Aqui aumentamos a densidade das forças nos cabos de borda para 5 vezes as densidades internas, mas estas ainda iguais. Assim, esse ponto intermediário permanece sempre a mesma altura. E essa é uma forma que tende, se nós interagirmos esse método, a uma superfície minimal. Todas essas superfícies aqui, portanto, são paraboloides hiperbólicos com diferentes recortes da mesma superfície, praticamente. Então, agora, o método ainda pode ser aplicado para situações não isótropas. Então, aqui nós poderemos definir densidade de forças diferentes nas duas direções e, com isso, nós podemos mudar a flecha e o pé direito aqui, assim, dessas diferentes estruturas, mudando, por exemplo, a densidade das forças na direção X. Aqui é o caso isótropo ainda, 1:1, esse ponto fica a meia altura, e aqui, aumentando a densidade da força na direção X, nós vamos levantando paulatinamente esse ponto aqui. Né? Aqui a mesma figura, comparando apenas como, então, à medida que a gente aumenta a densidade X em relação a Y, a gente consegue mudar essa forma. Agora, esse é um parênteses que eu incluí, porque eu vi que existem muitos softwares, muitas ferramentas muito interessantes à disposição do arquiteto hoje para gerar formas muito interessantes.
Mas às vezes não se faz a ressalva necessária de que o método da densidade das forças é muito bom para a busca da forma, mas ele não é suficiente para análise estrutural. Então aqui nós necessitamos ainda de análises não lineares de elementos finitos. Isso por quê? Porque por que necessitamos? Porque o método da densidade das forças é imaterial, não tem um material associado a ele. Agora, é muito diferente se eu construo essa membrana em fibra de vidro ou em lycra, as deformações são diferentes. E esse é um problema que só é resolvido de forma rigorosa por uma análise estrutural não linear e, em geral, se faz hoje pelo método dos elementos finitos. E se os deslocamentos, aqui nós temos a membrana se deformando, as deformações são exageradas, evidentemente, com um vento longitudinal, ou melhor, um vento transversal aqui, um vento longitudinal. Se as deformações são importantes, elas também mudam, são grandes, elas também mudam as tensões. Então, para isso, o método da densidade das forças não é adequado. Outra coisa, o método da densidade das forças originais exige que a gente tenha uma malha com duas linhas direcionais para definir direções principais das tensões. Agora, como é que nós podemos lidar, então, com malhas que podem ser não estruturadas, como os geradores automáticos de malhas dos programas de elementos finitos fazem, né? Como lidar com, então, o método de densidade? Qual é o análogo do método de densidade das forças para as membranas, para as superfícies contínuas? Como eu poderia pegar e definir quais as densidades de forças adequadas, por exemplo, se eu usasse uma malha dessas aqui, substituindo os contornos dos elementos aqui de membrana por cabo? É difícil de, a priori, saber quais seriam essas densidades de força, né? Então, aqui nós precisamos ir para o contínuo, pegar uma porção da membrana e entender qual é o campo de tensões que está atribuído a essa porção da membrana, né? Então, nós falamos das tensões de Cauchy ou tensões verdadeiras, convertê-las em forças nodais, de forma rigorosa. Aqui, esse é o truque. A gente agora decompõe em forças paralelas aos lados. Então, o vetor das forças internas acaba sendo uma força normal, que se chama força natural, alinhada com a direção do lado. E nós temos um vetor de forças naturais. E esse vetor de forças naturais, nós encontramos a mesma coisa que no caso dos cabos agora, das densidades de forças originais. Então, nós podemos novamente definir densidades naturais de tensão agora, e então nós conseguimos uma relação linear entre as coordenadas desconhecidas e as eventuais forças externas ou vinculações que nós pudermos aplicar a isso. Então, esse vetor das forças naturais, de densidade de forças naturais, pode ser calculado, então, a partir de um campo de tensões iniciais que se atribua e finalmente se calcula. Aqui, claro, é uma formulação matemática relativamente trabalhosa, que eu não vou entrar em detalhes aqui, mas finalmente, então, atribuindo um campo de tensões iniciais, nós calculamos as densidades naturais de força. Por exemplo, para um campo isótropo de tensões, ou seja, todas as tensões iguais em todas as direções, característica, por exemplo, das superfícies minimais, dos filmes de sabão. Então, essas são as tensões σx e σy iguais. Essas são as densidades naturais de força correspondentes. Vejam, as tensões não são uniformes em todas as direções, mas as densidades de força não são iguais, porque dependem da geometria de cada elemento, particularmente. Uma vez que a gente obtém uma solução, uma geometria, nós também agora podemos recalcular as tensões, com fórmulas que quem estiver interessado pode olhar no trabalho, no paper. Mesmo que a gente imponha um campo uniforme de tensões iniciais, a forma resultante vai estar caracterizada por um campo não uniforme de tensões. Isso é totalmente coerente com
a formulação original da densidade das forças, onde ali também as forças finais na configuração que se encontra não são mais uniformes. E é possível buscar um campo uniforme interagindo. E aqui também a gente pode buscar, não vou entrar aqui em detalhes da mecânica computacional, tensões de Cauchy, segundo as tensões de Kolmogorov, que são coisas que interessam mais ao engenheiro de estruturas. Mas aqui então há algumas soluções, agora sim, sem o análogo de uma rede de cabos, sem substituir a membrana dentro do computador por uma rede de cabos equivalentes. Isso para trabalhar com materiais que depois são não lineares, hiperelásticos, ortóticos, etc., trabalhar internamente uma rede de cabos é uma aproximação muito grosseira, do ponto de vista do engenheiro de estruturas. Então aqui nós temos diferentes formas, variando, aqui combinando elementos de densidade de forças originais, com os novos de membrana. E é interessante que todas essas soluções aqui, a gente simplesmente pega a mesma malha plana, retangular, e vai deformando ela como quiser, e é muito rápido conseguir qualquer dessas geometrias aqui, a partir de sempre da mesma forma. Claro que se nós quisermos um conoide, a topologia da malha muda, então nós precisamos já prever um fundo em só. Podemos deformar essa malha como se fosse plástica, de qualquer maneira, porque o problema é imaterial. E nós podemos buscar, por exemplo, campos uniformes de tensão para buscar as superfícies minimais. Por exemplo, aqui um teste de uma superfície plana, que é muito interessante. A relação entre uma tensão isótopa nessa membrana plana e a força nos cabos de borda é dada por essa expressão. Nós temos dois casos limites. Se o ângulo alfa for zero, então os lados são retos, a tensão tem que ser infinita. E também há um caso limite, que é alfa igual a 90 graus, onde a tensão deve ser, se a tensão aqui for 1, a tensão no cabo aqui deve ser raiz de 2. Então, esse teste, o método deve passar por esse teste e, de fato, isso ocorre. Um outro caso interessante, um filme de sabão, uma hélice. Então, aqui a modelagem, em apenas um passo linear, a gente encontra essa forma, deformando a mesma malha quadrada. Então, um lado eu transformo nessa hélice, um outro lado eu transformo numa linha vertical aqui assim, e dois lados eu esmago eles para uma dimensão muito pequena. E tudo isso se consegue, então, essa é a malha original, e em apenas um passo linear a gente consegue deformar para essa superfície bastante diferente da forma original. Outras formas aqui, a superfície de Costa. Costa é um matemático brasileiro que descobriu essa superfície, que tem, é muito relevante no campo dos estudos da topologia, da matemática mais abstrata. Porém, alguns artistas já fizeram esculturas usando como inspiração essa superfície. Também na Austrália já se fez uma cobertura inspirada nessa superfície. E aqui nós temos usando esse método para buscar a superfície minimal. O que se vê é o seguinte, que na primeira iteração nós já temos a forma praticamente final, com algumas concentrações de tensão. Se nós fizermos mais uma iteração, nós praticamente temos um campo uniforme de tensões, e mais iterações simplesmente refinam essa tensão. Só que a forma não muda, então, para todos os efeitos práticos, poderia parar na primeira ou na segunda iteração e já estaria adequado. Porque se sabe que se continuar interagindo, vai se convergir. Então não há sentido continuar buscando o que já se sabe de antemão. Aqui assim, uma realização física, então, dividindo, aproveitando as simetrias que existem nessa superfície, com apenas três padrões, a gente pode construir um modelo para perceber fisicamente. Lá fora você deve ter visto, ela está um pouco enrugada porque haveria necessidade de mais tração para baixo, não podemos instalar, e também esse anel deveria ser perfeitamente circular, como seria muito pesado trazer hastes rígidas. Eu trouxe no avião, mas hastes que se revelaram muito flexíveis, então ficou com alguma ruga.
Mas não é problema de padronagem, não é problema da que o anel lá não é completamente circular. Considerando ainda, aqui já foi mencionado um caso interessante, que os catenoides, ou seja, se nós buscarmos a superfície minimal ligando dois anéis, a gente tem a solução da equação de Euler-Lagrange, que busca, que minimiza a superfície, o problema de minimização da superfície, é uma família de catenoides, né? Então, enquanto a geratriz aqui é um cosseno hiperbólico. Nós podemos achar o foco aqui assim, derivando essa equação, igualando a zero, e nós simplesmente encontramos que essas constantes são o raio mínimo e a posição em relação à origem das coordenadas, esse raio mínimo aqui assim, né? E agora a gente, por exemplo, pode perguntar, se eu tiver uma catenoide com dois anéis iguais, de raio R, qual é a distância que eu posso ter esses anéis aí, né? Então, eu posso aplicar essas duas condições na equação da catenoide e resolver. Eu vou encontrar sempre um raio mínimo e a posição desse raio mínimo em relação aos dois anéis, certo? E, interessantemente, só existe solução para distâncias menores do que 1,3255 vezes o raio. Então, já se mencionou aqui em outra palestra muito interessante que fisicamente, em modelos experimentais, se descobriu que a distância máxima entre os raios é de aproximadamente 1,32. Ou seja, há uma razão analítica para que isso ocorra. A partir de distâncias maiores do que isso, a solução se torna instável e a solução mínima é o filme de sabão ligando os dois anéis separadamente. E aqui se vê, por exemplo, um modelo numérico onde se considera um raio 1,32 R, então essa é a solução. Vejam que não é muito, a extensão aqui não é muito grande, né? Agora, se eu mudar para 1,33 R, já ocorre uma divergência dessa solução, e isso aqui já não tem sentido físico. Porque a solução seria duas superfícies independentes, cada uma ligando um dos anéis. Em alguns livros, por exemplo, um livro famoso, se dá a família dos conoides, todas essas aqui seriam conoides de relação 1 para 1, portanto isótropos, portanto minimais. Ora, essas soluções aqui, talvez até essa aqui, não tenho certeza, mas se nós olharmos, essa é a situação limite. Portanto, também esses conoides aqui não podem ter relação 1 para 1, e essa aqui está errada. Também todos esses outros conoides aqui, assim, onde ocorre esse fio aqui, assim, são conoides. Isso é um problema de buscar soluções usando método numérico, sem olhar um pouco a teoria que está por trás. Então, tem que ter cuidado em aplicar o método numérico diretamente, sem olhar um pouco a fundamentação teórica que existe por trás das leis físicas que governam esses problemas. Né? A gente também pode buscar, porém, superfícies não minimais que tenham anéis com diferenças maiores ou com relações entre os raios que firam esse limite que vale para superfícies minimais. Agora, aqui é um problema. No método das densidades das forças originais, as linhas dos cabos já definem linhas preferenciais de tensão. Aqui, numa superfície, a gente tem um trabalho adicional de definir quais são planos diretores para os quais nós vamos impor as nossas tensões. Então, alguma matemática para encontrar as linhas de direções principais, por exemplo, e aqui então nós comparamos um conoide minimal, ele não tem os mesmos diâmetros dos raios e a distância não pode ser muito grande, com um conoide não minimal, onde a relação entre as tensões radiais e as tensões circunferenciais é de 1 para 3. Então a gente interage uma ou duas interações e rapidamente a gente encontra essas geometrias. E a mesma coisa a gente pode fazer, por exemplo, passando. Então, variando as tensões numa direção e numa direção ortogonal, a proporção entre elas, nós podemos encontrar diferentes formas. Então, era isso que eu queria hoje observar para vocês. Obrigado.
realizar uma pergunta? In the examples you saw, the meshes was quite irregular. How this technique works when you have quite irregular meshes, small triangles and big triangles from the beginning? Yeah. Okay. In the isotropic case, it doesn't matter because stresses are the same. But in the non-isotropic case, I need this to have this director plane. So this defines one of the main directions, and orthogonally I will have the other direction. So I need a director to define this. So depending on the geometry, this may become quite complicated to define the properly this director plane. Yes. I mean, for more complex shapes, you need this direction to the algorithm to know where you have to go. Yes, yes. But usually, a plane is defined by one vector, right? Normal to the plane. So I just define my director vector is that one, and I go ahead like this. Bueno, pedimos entonces muchas gracias a Pablo.